Olá pessoal do canal Viver Orquídeas Ideias, eu sou o Lúcio Ximenes, eu tô aqui com essa Wanda, pessoal, que eu fiz o vídeo lá, replantio em vaso plástico, para poder salvar sua Wanda. Olha que legal, o enraizamento, pessoal, olha aqui dentro do vaso, essa planta já tem mais de 3 anos aqui, então tem bastante raiz velha, mas é interessante observar agora no verão, o início do enraizamento, a planta já sabe que tem mais umidade, a gente também acaba dando mais umidade, eu começo a molhar mais e a adubação não para, e aí a gente começa a ver o enraizamento perfeito, raízes grossas. Eu vou olhar, vou mostrar mais um vaso fora esse aqui, porque esse aqui é mais antigo, né? Eu quero mostrar o do último vídeo mesmo, quem assistiu, como salvar sua Wanda replantando em vaso plástico, que é o vídeo, acho que número 3, número 4, sobre Wandas lá no canal. Dá um tempinho. Tá aqui, pessoal, essa aqui. Eu iniciei o replantio dessa aqui, deve estar fazendo aí 3 meses, tá? No vaso plástico. Eu retirei essa planta aqui do vaso onde já tinham nascido aí várias mudas. Essa aqui era a planta mãe, que era a maior. Eu ranquei ela e deixei as mudas no outro vaso. E aí agora aqui, ó, já iniciou tanto o enraizamento que eu mostrei naquele outro vídeo lá no fundo. Deixa eu ver se eu foco melhor aqui, um pouco mais de nitidez aí. Olha lá, vendo o enraizamento lá no fundo, porque lá o ambiente, a umidade ela permanece, né, e não tem a ventilação excessiva aí, simulando aí o que ela tem no ambiente. E agora ela começa a emitir novos brotos aqui, pessoal. Isso aqui é algo interessante que eu observei aí cultivando as Wandas em vaso. Eu, há muitos anos atrás, mudando para essa última residência, eu perdi 4, 5 Wandas. E devido à falta, baixa umidade, né? Para elas foi terrível essa mudança de casa, né? A iluminação diminuiu, então foram vários problemas que eu observei. Aí o que eu consegui resolver foi plantando elas no vaso plástico. Eu descobri na internet, pesquisando, como todo mundo faz, né? Então é interessante você estar pegando essa experiência aí, porque eu também estou pegando de outras pessoas que já tiveram sucesso. Então eu estou passando uma ideia aí que funciona, tá? E a planta grande, bonita, ó, emitindo flores, ou folhas, tá vendo? Folhas novas. Então cultivo em Wanda em vaso plástico, porque na residência da gente não tem a umidade que elas precisam. Então o vaso vai suprir isso. Você vai fazer as regas, elas vão ser muito mais bem aproveitadas pela planta. Vou mostrar o outro vaso agora. Esse aqui, é desse vaso aqui eu tirei aquela planta maior. Essa aqui são as mudas que ficaram, tá vendo? É interessante que eu não sei o que vai acontecer, eu tô deixando para ver. Aí tem 2, 3 mudas aqui. Estão saindo mudas novas embaixo aqui, tá? Então acho que interessante, não precisa pôr terra, não precisa pôr nada, pessoal. Essa planta aí é uma das mais antigas, então ela tem detritos aqui no fundo. A maioria é pedrisco, pouco. Às vezes um pedaço de casca, um pedaço de carvão. Eu não retiro de propósito, porque naturalmente também vai ocorrer aí um processo lá, onde a planta pode estar aproveitando os nutrientes aí, oriundos aí desse substrato que cai. Mas não é ideia estar abafando as raízes, porque se você fizer isso, você vai apodrecer a planta de baixo para cima. Ideal deixar elas assim, ó, aéreas, só com a proteção do vaso para não ter a ventilação excessiva e não secar demais as raízes. Essa planta tem bastante raiz velha, está iniciando a brotação. Por enquanto essas raízes estão fazendo a função de absorver a água, então ela não emite raízes novas enquanto ela não precisa, pessoal. Não é porque a raiz está assim, olha, nessa forma, que ela está podre ou velha. Tem uma característica, né? Quando a planta está com raízes podres aí, geralmente você puxa com a mão, ela arrebenta, tá? Essa aqui ela não, bem durinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, segue a gente aqui nas redes sociais. A gente fala sobre cultivo em casa, adaptação de orquídeas em casa. Se você tem dúvida, deixe nos comentários ou lá no Instagram ou no Facebook. É um prazer imenso aí em estar respondendo.
e ajudando você também, como eu, a preservar a maravilha da natureza, que são as orquídeas, tá? Um grande abraço aí, até o próximo vídeo.